sun's up, it's a little after 12. Make breakfast for myself, leave the work for someone else. People say that it's just a phase. They tell me to act my age. Well, I am on this curve. Olá, minhas estilosas, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Eu me chamo Priscila Graunk e sejam muito bem-vindos ao canal Bem Estilosa. E hoje eu tenho uma novidade bem legal para contar para vocês, que em breve vocês já vão ficar sabendo. E sejam bem-vindos à minha cozinha também. A novidade tem a ver aqui com a cozinha. E eu tô bem ansiosa, aguardando que chegue aqui logo a pessoa que vai dar uma repaginada, um tchan aqui na minha cozinha. Mas antes eu quero mostrar aqui para você que tá bem vida real. Eu só me arrumei um pouquinho aqui para não aparecer estranha aqui para vocês, né? E eu vou mostrar para vocês. A gente tá aqui almoçando ainda, tá? Bem vida real. Então, se vocês escutarem um barulhinho atrás, não se importem, tá? Estão meus pequenininhos ali almoçando, tá bom? Estão comendo aqui. Então, tá bem vida real. Aqui, ó, essa minha base aqui, gente. Preta aqui, eu também vou mudar ela depois, mais pra frente, mostrar pra vocês. Tá meu fiozinho ali, que é a extensão, que eu vou ligar aqui o LED pra ficar melhor pra vocês verem aqui. E é isso, vamos aguardar então essa pessoa chegar que vai ter a novidade. Gente, eu ainda nem comi, porque eu tô ansiosa, aguardando que chegue logo essa pessoa que vai fazer uma mudança muito bacana aqui na minha cozinha. Tá na minha cozinha. E eu ainda nem almocei, eu ainda não comi, porque eu estou ansiosa, porque eu queria vir gravar aqui o vídeo pra vocês. Com batonzinho, é claro, né? Ficar bonitinha. Meu filho tá aqui me olhando, tipo assim, ué? E eu quero mostrar aqui pra vocês, quero mostrar o serviço dele. Depois eu vou divulgar lá no Instagram também, né? Porque... E quando chegar aqui vocês vão ficar sabendo. Só vou adiantando pra vocês que eu tô me inspirando muito na Bruna Barbie. Então, mais ou menos, eu acho que vocês já sabem do que se trata, né? Então, gente, acabou de chegar. Esse aqui é o Charles. Tudo bem? Boa tarde. Então, gente, essa aqui é a novidade que eu tinha pra contar pra vocês, que eu estava muito ansiosa, que não cheguei nem a almoçar. O Charles aqui é da empresa DigiArt. Depois eu vou colocar direitinho aqui no Instagram pra vocês. Ele vai mudar aqui a minha casa, vai deixar mais bonitinho, mais com cara de Barbie, que é o jeitinho que eu quero. E eu vou mostrar tudinho pra vocês, tá bom? O processo, como é que tá ficando. E vou indicando aqui o serviço dele pra vocês também. Vou deixar o contato dele aqui embaixo, tá bom? E também o Facebook que ele falou que tem, tá bom, gente? Então vamos lá, né, Charles? Isso mesmo, valeu. Gente, essa aqui, ó, é minha geladeira. Como vocês podem ver, olha o estrago que eu fiz. Tinha um negócio colado, eu resolvi tirar e passar esponja. E olha só. Mas também já foi a deixa pra mim deixar essa geladeira rosinha do jeito que eu quero. E eu esqueci de tirar aqui as potinhas. Tô dando trabalho pro Charles já, né? Eu vou ajudar ele aqui a tirar. E agora você já deve estar sabendo mais ou menos o que era que eu queria, né? Nós vamos envelopar então essa geladeira aqui de rosa. E o forno também. E aí eu vou mostrando tudinho pra vocês, tá bom? Ó, gente, o Charles já começou o processo ali. O que é isso que você tá fazendo agora, Charles? Eu tô passando um aderente de adesivo. Ah, pra sim. ele aderir mais o adesivo, não ter problema de soltar. Ah, tá. E, gente, o Charles, ele trabalha com material bem resistente também, que tem garantia, né, Charles? Sim, Aham. E a cor que eu escolhi foi essa daqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ele tem outra opção de cores também, tá? E eu vou mostrando aos pouquinhos aqui o processo pra vocês, pra não ficar cansativo também, o vídeo muito longo. Mas aí eu vou mostrando aos pouquinhos pra você, tá bom? Começando a ganhar forma aqui, ó, como é que vai ficar a geladeira depois. Olha só que cor linda. Tô apaixonada. Aí eu vou mostrando pra vocês o processo ali da frente também. Olha só que cor mais linda.
aqui as gravações para mostrar para vocês o que meu filho acabou de fazer. Ele é prematuro, gente. E não sei se todo mundo sabe, mas prematuro são bichinhos danados, não é, Charles? Você falou que você tem também um prematuro lá em casa e dá trabalho, né? Eu vou mostrar pra vocês o que ele acabou de fazer, peraí. Gente, isso daqui são camarãozinhos, ó. É camarão, que é a comidinha da tartaruga, da nossa tartaruga. Lembra que eu mostrei pra vocês já a tartaruga lá no Instagram, né? E ele simplesmente jogou toda a comidinha da criatura no chão. Agora o culpa-trupa, como fala o Mateuzinho, que ele deu o nome da tartaruga do jogo do Mario Bros, vai ficar sem ter o que comer. Gente, já terminamos aqui a geladeira, vou mostrar pra vocês. E agora o Charles ele vai passar por forno aqui também. Olha a geladeira, olha que linda que tá. Deu outra cara já, né? Depois eu vou mostrar melhor pra vocês. Tudo direitinho com detalhes aí, tá bom? Gente, terminamos aqui. Eu vou dar daí depois aqui um tourzinho na cozinha para mostrar para vocês. Olha que lindo que tá esse forno aqui, só o forno, a geladeira. Olha. Então, gente, eu vou deixar aqui embaixo o contato do Charles, tudo direitinho, para quem tiver interesse em fazer com ele, né, Charles? Sim. A gente deixa o contato direitinho. Você falou que tem no Facebook também, tem, né? Facebook. Isso, então eu vou deixar tudo certinho pra vocês, vou mostrar melhor com detalhes ali pra você, que ficou lindo. Eu tô apaixonada, ficou perfeito, né, mãe? Muito obrigada, Charles, de coração. Ficou lindo. E pra vocês que também querem ter uma cozinha assim, digna de uma Barbie, é só contratar o Charles aqui, né, Charles? Isso mesmo. Muito obrigada. Obrigado a você. I won't let go.